Era uma vez um homem que tinha muitos filhos e tinha um carinho especial por cada um deles. Naquele Natal, resolvera que iria dar, apesar de não ter muito dinheiro, presente bastante especial para cada um deles. E começou a procurar por esses presentes desde o início do ano, indo de loja em loja. Quando ele chegava numa loja que gostava dos presentes, o seu dinheiro não dava. E quando ele chegava numa loja em que o seu dinheiro dava, ele não gostava. E nesse caminhar pelo ano, numa esquina qualquer da vida, ele avista um letreiro luminoso escrito Magazine de Deus. Curioso, chegou até a porta da loja e pela vitrine pôde observar que lá dentro havia um balcão e atrás do balcão um anjo. Ele abriu a porta, entrou para aquele lugar que lhe inspirava calma. A música era uma música tranquila, os perfumes. Quando deu por si, estava na beirada do balcão, com um anjo sorrindo para ele como se dissesse, pois não. Ele toma coragem e pergunta, Santo anjo do Senhor, que vendes? E o anjo, sorrindo ainda mais, responde ao moço. Vendemos todos os sentimentos divinos. Aquele homem pôde observar que atrás do anjo haviam prateleiras, e nas prateleiras tinham caixas, e nas caixas estava escrito amor, esperança, saúde, paz, tranquilidade, essas coisas todas que a gente queria ter, coisas divinas e que a gente queria ter e muito. Então ele vai timidamente e pergunta para o anjo, mas custa muito caro, santo anjo. E o anjo, sorrindo ainda mais como se pudesse, responde o moço, não, meu irmão, aqui na loja de Deus, todos os sentimentos são de graça. Quando ele escuta a palavra de graça, aí que ele se entusiasma. Certo, de graça. Então eu quero 20 dúzias de amor, eu quero 30 quilos de felicidade, eu quero uma... de saúde, eu quero uma tonelada. E foi pedindo, e não era mais só para os filhos, era também para a esposa, para a sogra, para os vizinhos. E depois de ter pedido muito e tanto, o anjo então o orientou que se dirigisse à seção de embrulhos que ficava no fundo da loja. O moço foi para a seção de embrulhos, ainda tentando se lembrar se não havia esquecido de alguém, algum sentimento. Quando chegou lá no fundo, foi atendido por um outro anjo tão bonito quanto o primeiro, que sorrindo, parecia lhe dizer, pois não, eu vim aqui buscar a encomenda que eu fiz lá na frente. Pois não, disse o anjo, e foi lá dentro e voltou com um pacotinho, mal cabia na palma da mão. O homem olhou para aquilo e se indignou. O senhor se enganou, me desculpe, meu caro anjo, mas esse embrulho não pode ser meu. O meu pedido é imenso. E o anjo, pacientemente, olha para o moço, sorri e responde. Este é o embrulho do senhor. É porque aqui, nesta loja, Magazine de Deus, nós não vendemos os frutos, meu irmão, e sim as sementes. Quer colher bons frutos? Cuide bem das sementes.
orai, mas também vigiai, irmãos.